E aí, galera, sou Marco Luque e eu tô no Câmera Mundi. Aquele abraço para vocês. Sem problema. Sabe, eu estou procurando o vestido que pertencia à minha mãe. Ela guardava ele por aqui. Vocês o viram em algum lugar? Eu não vi nada. Nem eu. Tá. Eu acho que ele tá com uns furinhos. Nossa, uns furinhos. Tata, você ruiu meu vestido. Desculpe, Cinderela. Ah, Tata, por sua culpa, Cinderela não irá ao baile. Ai, ai, ai! Tudo bem, amigos. Nada que tecidos novos, um kit de costura e os meus amigos chatinhos ajudantes não resolvam. Posso contar com a ajuda de vocês? Claro! Muito obrigada, pessoal. Obrigada a mim. Thank you.
faltando uma coisinha. Ai, o que é mesmo? Ai, sim! As palavras mágicas! Saragadula, medica, pula, pimenta, pimenta. Juntos no grande teremos então. Magia de Titi Lulu. Bibiti, bobiti, bibiti, bobiti, bibiti, bobiti.